Você já se perguntou qual a sala mais perigosa do mundo? Uma resposta possível é um porão localizado na Ucrânia, dentro da usina nuclear de Chernobyl, que em 1986 experimentou um desastre catastrófico nunca antes visto no mundo. Dentro do porão da usina, existe uma sala com 100 toneladas de material radioativo, o que ficou conhecido como o pé de elefante. Naquela época, se você ficasse próximo dele por apenas 5 minutos, você estaria morto 2 dias depois. Atualmente, ele enfraqueceu, mas mesmo assim, se você ficar uma hora próximo dele, você vai morrer. As fotografias tiradas mostram pessoas com um efeito quase fantasmagórico, graças à radiação produzida que interfere no filme da câmera. A radiação do pé do elefante continuará existindo por 100 mil anos em um porão escuro, trancado dentro de um sarcófago gigante no leste europeu. Então, se você está procurando a sala mais perigosa do mundo, essa é com certeza uma ótima escolha por um bom tempo. Gosta de história? Então segue Conhecimento Expandido, valeu!